Tanto faz, mas sou melhor lutando no chão. Está certo. Você não estava mentindo. Na verdade, você é muito veloz. Tudo isso é muito estranho. Eu estou até emocionado por estar lutando com um cara tão poderoso como este. Sempre que está lutando, você confia demais nas suas habilidades. É por isso que acaba relaxando a defesa. Ah, então vamos lutar onde sou mais ágil? Como você é bonzinho. Ou está insinuando que eu sou fraco? Não vai usar as mãos? Nossa, quanta generosidade. Ah, legal. Então posso tomar a iniciativa? Será um prazer. Outra vantagem, é? Se pretende ficar parado, vou atacá-lo de novo, Frieza! Não disse que não usaria as mãos para lutar? Então vou te dar um bom conselho para lhe servir de vantagem.